Eu como cristão devo guardar o sábado ou não? É o que você vai aprender nesse vídeo e eu quero deixar bem claro aqui que o nosso objetivo não é criticar quem guarda o sábado ou criticar quem não guarda o sábado, tá? É apenas dar uma visão geral da palavra de Deus para que você aprenda Através das escrituras sagradas, e não tenha dúvida, porque algumas pessoas enviam perguntas para mim, dizendo assim: eu não deveria guardar o sábado? Não faz parte dos mandamentos de Deus? Estaria correto guardar? Estaria errado não guardar? E as pessoas vivem nesse conflito, e eu quero. Tirar essa dúvida de você de uma vez por todas. Desde já eu peço se inscreva no nosso canal se você ainda não fez, ative o sininho notificações para você se lembrado dos vídeos que estaremos postando aqui para o seu crescimento alimento espiritual, também orações tá que vamos postar e não deixe de dar o joinha o seu like que é muito importante para que esse vídeo venha alcançar outras pessoas. Muito bem. Primeiro, quero dar uma visão geral para você dessa ideia do sábado. Quando começou o costume de guardar o sábado? A palavra sábado, ela tem origem hebraica, tá? Que significa descansar. A origem hebraica da palavra sábado significa descansar. E as primeiras ocorrências, tá? Dessa palavra na Bíblia, foram em, em ordem, está no livro de Êxodo, eu vou ler para você, que a antiga nação de Israel recebeu. Foi ordem que foi passado a eles para que eles guardassem o sábado. Em Êxodo, capítulo 16, versículo 23, diz assim: Respondeu-lhes ele, isto é o que disse o Senhor: amanhã é repouso. O santo sábado do Senhor. O que quiserdes cozer no forno, cozeio. E o que quiser cozer na água, cozeio em água. E tudo o que sobrar, separai. Guardando para amanhã seguinte. Então o versículo diz: Respondeu-lhes ele. Isso é o que disse o Senhor. Amanhã é repouso, o santo sábado do Senhor. Tá? Então que fique isso bem claro. Por exemplo, no quarto dos dez mandamentos na Bíblia, nós também encontramos uma citação aonde ele diz: Lembra-te do dia do sábado para o santificar. Está lá também nos mandamentos. E, e, e vai mais longe: Seis dias trabalharás e farás a tua obra, mas no sétimo dia, no sábado. Descansarás, nesse dia não farás obra nenhuma. Você pode conferir em Êxito também, no capítulo 20, a partir do versículo 8. Então, nós temos referências da Bíblia, na Bíblia, sobre guardar o sábado. Tem até um fato interessante que é se ensina às crianças que o sábado, quem guarda o sábado, né, é, é um dia feliz. <laughs> sábado é o dia feliz. Então, a criança, isso é uma história, né? A criança falava assim: "Pai, hoje é o dia feliz, podemos brincar?". "Não, não, a gente não pode não. Não podemos brincar. Pai, podemos ir no parque?". "Não também a gente não pode ir no parque. Pai, podemos fazer isso, podemos fazer aquilo". Então nada podia, porque se guarda o sábado. Aí a criança: "Pai, que hora que o dia feliz vai terminar?". <laughs> Que hora que o dia feliz vai terminar? Porque não fazia sentido ser um dia feliz se não podia fazer nada no dia feliz. <laughs> Mas durante esse período, tá? Que o povo de Israel recebeu a ordem sobre guardar o sábado, eles não podiam viajar, a acender fogueiras, ajuntar lenha ou transportar cargas, por exemplo. E a pessoa que violasse a lei do sábado era punida com a morte. Então a coisa era bem séria. No calendário judaico havia outros dias que eram chamados também de sábados, tá? Outros dias e a gente pode fazer um outro vídeo falando mais sobre isso. Mas por que a lei de guardar o sábado não se aplica aos cristãos, tá? E essa é a dúvida que eu quero tirar das pessoas que até hoje elas carregam isso dentro de si. A lei de guardar o sábado, ela era obrigatória apenas para as pessoas que estavam sujeitas a todas as leis que Moisés transmitiu a elas, ao povo, né? Então elas estavam sujeitas a todas as leis, elas tinham que guardar o sábado. Deus nunca esperou que outras pessoas guardassem o sábado. Isso é importante. Na realidade, depois do sacrifício que fez o nosso Senhor Jesus lá na cruz do Calvário, até mesmo os judeus foram libertos dos dez mandamentos e de toda a lei de Moisés. Apesar que eles guardam, tem o Shabá em Israel, sexta-feira, 18 horas para tudo, e só volta no sábado, né, 18 horas. Então, o sacrifício de Jesus anulou a lei de guardar o sábado e hoje os cristãos seguem, não a lei de Moisés, mas uma lei superior. Os cristãos não são obrigados a guardar o sábado. Você entende? Isso é importante. Os cristãos devem seguir a lei de Cristo e essa lei não inclui nenhuma ordem de guardar o sábado. É importante você saber disso. Aí você pergunta, tá, mas como que nós sabemos? Primeiro, vamos ver é, o que é mito, tá? E o que é fato dentro desse assunto sobre o sábado. Mito sobre o sábado. Primeiro, Deus instituiu o sábado quando descansou no sétimo dia, né? As pessoas falam sobre isso. Mas o fato é, a Bíblia diz. Abençoou Deus, eu posso mostrar, está lá em Gênesis 2, 3, né? A Bíblia diz, eu sei de cabeça, vou falar para você, que Deus abençoou o sétimo dia e o santificou, porque nele descansou de toda a sua obra que fizera. Você lê depois Gênesis capítulo 2, versículo 3. Esse versículo apenas menciona o que Deus fez no, no sétimo dia. Ele não contém nenhuma lei para os humanos. Não há nenhuma lei. Um outro mito que existe, os israelitas já guardavam o sábado antes de receberem a lei de Moisés. Antes de Moisés, a Bíblia não fala de ninguém guardando o sábado, tá? Isso não está na Bíblia. O que é fato é que Moisés disse aos israelitas, o, o nosso Deus concluiu, né? Conosco um pacto, ele fez um pacto. Você pode ver é, Êxodo, no cap... Deuteronômio, perdão, capítulo 5, versículo 2. Moisés falou que Deus menciona que Deus fez um pacto com o povo no Monte Horebe, que é o Monte Sinai. Esse pacto dizia para guardar o sábado. A lei de guardar o sábado fazia parte desse pacto. Tá? Confere depois Deuteronômio 5, 2 na sua Bíblia. Mas a Bíblia mostra que o sábado ele foi algo novo para os israelitas. E a prova disso que foi algo novo que Deus estabeleceu, que guardar o sábado, Deus disse que serviria para se lembrar da libertação do povo do Egito. Então isso é uma prova que ninguém guardava o sábado antes, entende? Porque Deus estabeleceu nesse pacto que o povo guardasse o sábado como prova, como lembrança da libertação deles da escravidão do Egito. Isso é muito importante. E se os israelitas, se os israelitas já guardassem o sábado antes da lei de Moisés, por que eles não souberam como lidar com a primeira pessoa que desobedeceu a lei de guardar o sábado? Está lá em Deuteronômio 15, 32. O primeiro que desobedeceu a lei, eles não sabiam o que fazer, não sabiam como lidar, porque eles não tinham experiência. Era algo novo para todos eles. tá Um outro mito: o sábado ainda é obrigatório, e é um pacto eterno. Não. O fato é, a palavra hebraica, para a palavra hebraica traduzida como perpétuo que era um pacto perpétuo pode significar também algo que dura até um tempo indeterminado no futuro algo que dura por um tempo indeterminado não necessariamente para sempre é um tempo indeterminado não para sempre por exemplo a Bíblia Sagrada ela usa a mesma palavra para descrever o sacerdócio de Israel né e Deus encerrou esse sacerdócio uns dois mil anos atrás. A Bíblia descreve o sacerdócio, mas Deus encerrou. Para ver que existem coisas que terminam também. Um outro mito: os cristãos precisam guardar o sábado porque Jesus também guardava. Né? As pessoas dizem isso. Jesus, primeiro. Ele fazia muitas obras no sábado e era perseguido e condenado por causa disso. Ele curava no sábado, ele libertava no sábado, e uma das razões porque as pessoas odiavam ele. Mas, numa visão geral, é, Jesus guardava o sábado porque ele era judeu. Tá? E o judeu ele é obrigado a obedecer a lei de Moisés uma vez que ele, ele nasceu lá. Até quem vive em Israel hoje. É obrigado a guardar, porque sexta-feira para tudo, só volta no sábado, e você querendo guardar ou não querendo guardar, você é obrigado a guardar. <laughs> não é verdade? Não tem como você não vou guardar. Todo mundo guardou, você tem que guardar. Então acaba mesmo, me, mesmo que sendo uma pressão né, sobre a pessoa. Mas depois que Jesus morreu, todo o pacto da lei, incluindo a lei de guardar o sábado, foi anulada. Em Colossenses capítulo 2, tá? no versículo 13, Colossenses capítulo 2, versículo 13, ele diz assim: o capítulo todo é interessante, mas vou destacar o versículo 13, ele diz, e a vós outros que estáveis mortos pelas vossas transgressões e pela incircuncisão da vossa carne, vos deu vida juntamente com ele, perdoando todos os nossos delitos, ele diz aqui. Aí, versículo 14: Tendo cancelado o escrito de dívida que era contra nós e que constava de ordenanças, a qual nos era prejudicial, removeu-os inteiramente, encravando na cruz. Está vendo? Então. Foi cancelado. Um outro mito, o apóstolo Paulo guardava é, o sábado sendo cristão. O fato é, o apóstolo Paulo, nas sinagogas aos sábados, ele, quando ele se reunia, não era para juntar com os judeus e guardar o dia de sábado, você pode ver lá em Atos 13. Mas naquela época, eles se reuniam para orar. Tá? E se eles estivessem, os oradores estivessem visitando a sinagoga, eles poderiam ser convidados a dar um discurso aos presentes. E assim o apóstolo Paulo aproveitava essa oportunidade para falar as boas novas, às pessoas que estavam ali. Ele aproveitava aquele momento para anunciar a palavra de Deus, para anunciar a adoração a Deus. E para a gente concluir. Um outro mito que dizem, o dia dos cristãos devem, é, é o domingo, o cristão deve guardar o domingo. Veja só, a Bíblia não diz e não contém nenhuma ordem para os cristãos usarem o domingo unicamente para descanso e adoração a Deus, tá? Mas o dia de Deus não é só o domingo, o dia de Deus é todo dia, é, não é verdade? Todo dia é o dia de Deus. Para os primeiros cristãos, o domingo era o primeiro dia da semana, era o dia de trabalho normal, como todos os outros, como a nossa segunda-feira, por exemplo. E, e dentro desse contexto, a, a Bíblia dá a entender tá? e mostra que o cristão tem por si o poder de decisão. O sétimo dia pode ser segunda, pode ser terça, pode ser quarta, pode ser domingo. Pode ser o dia que for, é lógico. O apóstolo Paulo, ele se reunia com as pessoas e aproveitava para anunciar a palavra, para anunciar o evangelho. tá? E para nós concluirmos isso, é, eu queria deixar bem claro aqui que você tem o poder de decisão de fazer o que você acha que você deve fazer. O mais importante é você não ter a mente fechada com respeito a isso, tá? É errado reservar um dia da semana para descanso e adoração a Deus. A Bíblia deixa cada cristão decidir isso. É, você tem o poder de decisão. Você decide. Você quer guardar o sábado? Amém? Vai na sua fé. Você quer guardar o domingo? Vai na sua fé. Você quer guardar outro dia da semana? Vai na sua fé. Quem não guarda o sábado, não critique quem guarda o sábado. Respeite, é a fé da pessoa. E quem guarda o sábado, não critique quem não guarda o sábado, que é a fé da pessoa. Na verdade, Romanos, para a gente terminar, capítulo 14, no versículo 4, se eu não me engano, deixa eu ver aqui. Romanos, capítulo 14, versículo 4, ele diz assim: Palavra do nosso Deus, tá? 14 versículo 4 ele diz Quem és tu que julgas o servo alheio, né? Não devemos julgar. Não julgue a pessoa que não guarda o sábado, tá? E não julgue quem guarda. Quem és tu que julgas o servo alheio? Para o seu próprio Senhor está em pé ou cai, mas estará em pé porque o Senhor é poderoso para o sustentar. Então, quem és tu que julgas o servo alheio? Não vamos julgar tem coisa que você tem fé para fazer que quem guarda o sábado não tem. E tem coisa que quem guarda o sábado tem fé para fazer que você não tem. Então, a Bíblia Sagrada deixa para cada cristão decidir e cada um deve saber o que é melhor para si. Compartilhe esse vídeo com outras pessoas, espero que tenha abençoado você. Deixe os seus comentários aqui embaixo, o que você pensa, o que você acha. Se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificações para você ser lembrado do próximo vídeo e não se esqueça de dar o seu joinha, o seu like.